Também com a nossa acreditação vai com certeza permitir uma maior aproximação com a comunidade angolana residente na República Checa. Até aqui os nossos encontros têm sido virtuais, até porque não podia deslocar-me à República Checa porque não estava acreditado, mas vamos poder a partir de agora ter encontros mais presenciais, poder conhecer melhor os problemas que a comunidade angolana aqui vive e encontrarmos soluções para os problemas que eles nos apresentarem. Sabemos que um dos grandes problemas é a documentação. Nós não temos uma comunidade muito grande na República Checa, são cerca de 400 angolanos. Portanto, é possível que com algum esforço se possa resolver muitos dos problemas que esta comunidade tem levantado.